Bom dia, meus irmãos. Mais uma manhã, né? Hoje eu queria compartilhar um texto em Gênesis 45, a partir do versículo 3. Né? Muitas vezes nós incorremos no erro de ficar justificando algumas atitudes nossas com base no passado. Né? E às vezes a gente fala, né? Ou eu ouço, né? Ah, Levi, mas eu sou assim. Por causa disso que aconteceu na minha vida lá atrás. Ah, eu sou assim, isso acontece por causa de. Ah, eu não aguento a ferida que ficou lá atrás. Né? Você não sabe o pai que eu tive, você não sabe a família que eu cresci, você não sabe o bairro em que eu fui criado. E de fato, né? Quando nós olhamos para o nosso passado, as nossas experiências, elas de alguma forma influenciam quem somos. É a forma como a gente vive, pensa sobre a vida. Mas isto, né, o nosso passado, as experiências que tivemos, não são fatores determinantes para quem nós somos hoje e no futuro. Né? E esse texto aqui que nós vamos ler agora, sobre a história de José, né, o José do Egito, nós podemos perceber, né, que José, ele olhou para o passado dele. Cheio de feridas, marcas, experiências ruins, de uma maneira em que ele viu a boa mão de Deus agindo em tudo. Vamos ler o texto de hoje? Gênesis 45, eu vou ler a partir do versículo 3. Então disse José aos seus irmãos, né? Ele se revelou então aos seus irmãos, depois de um tempo ali, de um dilema, né? Choro, lágrima. Ele diz, né? Eu sou José, né? Meu pai ainda está vivo? Mas os seus irmãos ficaram tão pasmos diante dele que não conseguiram responder. Cheguem mais perto, disse José aos seus irmãos. Quando eles se aproximaram, disse-lhes: Eu sou José, o seu irmão, aquele que vocês venderam ao Egito. Agora não se aflijam, nem se recrimine por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou adiante de vocês. Já houve 2 anos de fome na terra, e nos próximos 5 anos não haverá cultivo nem colheita. Mas Deus me enviou à frente de vocês para lhe preservar um remanescente nesta terra e para salvar-lhes a vida com grande livramento. Né? José, de fato, teve experiências duríssimas, né? Situações em alguns momentos de calamidade. Né? Quando ele se depara com os causadores, a princípio, né, daquele mal, que eram seus irmãos, ele olha para o passado e reage de uma forma totalmente diferente daquilo que esperaríamos, principalmente para os nossos tempos, no nosso dia. Né, ali seria então a oportunidade da vingança. Né, um jovenzinho que foi vendido pelos seus irmãos mais velhos, como escravo para o Egito, agora ele é o governador do Egito. Né, tem a autoridade, faraó, sob ele. Ele tem os seus irmãos à sua frente e ele decide fazer diferente. Ele, temente a Deus e olhando, sabendo que Deus está no controle de todas as coisas, ele consegue perceber a ação de Deus na vida dele lá no passado, fazendo que todo aquele mal que ele estivesse passando fosse usado para o bem, né, para que vidas fossem salvas. Há muita discussão sobre o tempo, né? Há uma teoria sobre a relatividade do tempo, há a questão de percepção do tempo ser diferente, há quem sonhe, né, até mesmo com uma viagem no tempo. Só que uma coisa é certa, até mesmo para esses que estudam sobre a viagem no tempo, né? É interessante, eles têm como certo, né? Que o passado a gente não altera, o passado a gente não volta, o passado a gente não muda. Só que a forma como a gente olha o passado e a forma como a gente age no presente, né, e a forma como a gente direciona o nosso futuro, isso a gente pode mudar, isso está em certa medida sob nosso controle, né? A gente consegue nos direcionar de uma forma positiva, né? E é isso que eu quero pensar a respeito de José. Para que o passado fique lá no seu lugar, da maneira adequada, correta, trazendo todas as lições que ele tem que trazer, mas
sabendo que Deus esteve no controle de todas as coisas e Ele está agindo em nosso favor a todo instante. Talvez este seja um momento de você olhar para o seu passado e clamar a Deus para que Ele feche algumas feridas que ainda te incomodam. E você então perdoe, precisa ser perdoado, você se sinta perdoado, né? Receba o perdão de Deus, experimente o perdão de Deus e a justificação dele a respeito de coisas do passado que você pode ter feito, marcas que ficaram na sua vida, e que você olhe para o presente, né? E que você olhe para o futuro, reconhecendo a ação de Deus no passado e você direcione todo o seu pensamento, todo o seu coração de uma maneira onde você de fato confie em Deus somente, né? E que essa confiança em Deus possa então trazer paz, possa te trazer consolo, né? E que você experimente, né? Da boa obra que Ele está realizando então na sua vida. Deus te abençoe nesse dia de hoje, né? Que você possa fazer como José, né? Olhar para trás, ver Deus agindo; olhar para o presente, ver Deus agindo, né? E olhar para o futuro e ter a certeza que Deus também está agindo. Deus abençoe seu dia, né? E olhando para Cristo.